Todo presbítero é chamado a tornar-se sempre mais testemunha viva de Jesus Salvador no meio do povo. Ordenado presbítero, José Renário deseja ser anunciador da boa nova de Jesus Salvador para o seu povo. Para isto, ele é convidado a se apresentar diante de todos para assumir esta missão. Queiram aproximar-se o que irá ser ordenado presbítero, o diácono José Renário dos Santos Silva. O ministério do diácono José Renário irá assumir exige desprendimento de liberdade. Assumindo, ele responde ao convite do Senhor que diz e que pelo mundo inteiro anunciar o Evangelho. Para demonstrar a entrega à missão que lhe será confiada, ele se despede dos seus pais e familiares. E diante do bispo da comunidade, o diácono José Renário responde ao chamado que lhe foi dirigido. Presente. Nesse momento, o superior provincial da província salvadoriana brasileira, Adriano de Mariano, pede ao senhor bispo de Mariano a ordenação presbiteral deste nosso grupo. Eu agradeço o Pai e o Fernando. A Santa da Igreja pede que ordenes para a função de presbítero esse nosso irmão, Diácono José Renário dos Santos Silva. Agradeço ao Padre Provincial, o Senhor, pode dizer que a todos aqui presentes, se o Diácono José Renário está apto, preparado para receber o ministério sacerdotal. Antes de dar essa resposta, gostaríamos de ouvir alguns testemunhos de pessoas que conviveram com o Renário de modo especial aqui nessa palavra. É um momento muito importante para José Renário. E eu diria mais do que momento importante, é o coroamento de uma preparação, este segundo grau do sacramento da ordem, o ministério presbiteral. Não é hora de elogios, não é hora de encantamentos, mas dizer o que eu conheci em José Renário, tanto aqui em Barbalha, quando eu era pároco e ele era um dos atuantes da pastoral, e depois lá em Fortaleza. Senhor Bispo Dom Fernando, Padre Álvaro, o que eu tenho a dizer, diante daquilo que eu conheci, daquilo que eu vivi, só tenho a dizer isto: sempre vi caridade, sempre vi disponibilidade, sempre vi fraternidade naquilo que eu pude ver em José Renário. Por isso, por estas virtudes básicas, e não posso esquecer uma coisa vital: vida de oração. E por isso eu digo neste pequeno depoimento, José Renário, porque ele pede e ele quer se pôr à disposição no serviço da Igreja, na congregação do Divino Salvador, eu declaro, minha opinião é que ele deve ser ordenado. Isso, com o Fernando Camilo, doutor provincial, obrigado. Também quero dar meu testemunho neste momento à dignidade cristã do diácono José Renário. Conheço o Renário desde 2002, quando padre da paróquia Santo Antônio, de Barbalha, um jovem atuante em diversas pastorais e apostolado aqui na paróquia Santo Antônio. Também se tornou, na época, líder
depois do tempo de discernimento vocacional, com o serviço da animação vocacional salvatoriana, decidi ingressar no seminário, pedindo a oportunidade de apresentar a carta ao superior, leitor do seminário Instituto Mãe de Salvador, em Fortaleza, ingressando naquele seminário, fui atuar também em Fortaleza, como pároco da paróquia Bom Jesus das Vidas, e lá também o diácono José Plenário, seminarista na época, filosofia, atuou de modo muito especial na paróquia Bom Jesus dos Aflitos, em diversas pastorais, pastoral da criança, pastoral da pessoa idosa, e na época também, hoje atual, paróquia São José, e também na paróquia popular Conceição de João 23, sempre teve uma grande atuação pastoral. E também gostaria de dizer que suas virtudes de modo especial como salvatoriano, a vocação religiosa dele, o plenário tem uma grande capacidade, como nos diz o nosso fundador, o padre Francisco Maria da Cruz Jorge, de unir forças, somar forças no seu serviço pastoral, no seu apostolado. Então, diante de tudo isso, e também depois da convivência fraterna com todos os outros padres salvatorianos, os retiros, encontros, essa convivência, o plenário sempre mostrou a dignidade da simplicidade, da humildade, como religioso salvatoriano. E assim, gente, desta convivência de todos nós, padres salvatorianos, com o padre, com o diácono plenário, dou testemunho que ele é digno de receber o sacramento da ordem presbiteral. Escolhemos este nosso irmão José Renato.